Salve, salve, internauta! Bem, minha gente amiga, infelizmente uma notícia triste aí, o músico Simidão Bahia faleceu vítima da Covid-19 em Alfenas, Minas Gerais. Ele era músico, percussionista, profissional desde 1990 e era professor de música em programas sociais da Prefeitura de Alfenas. Estou noticiando, minha gente amiga, o falecimento do grande músico Simidão Bahia, que faleceu vítima da Covid em Alfenas, Minas Gerais. Ele era músico percussionista, profissional aí desde 90 e era professor de música de programas sociais da Prefeitura de Alfenas. Simidão foi para Alfenas a convite de um amigo de 1999, quando tocou com a banda Aperê e passou a morar na cidade definitivamente em 2001. No sul de Minas, ele tocou junto com grupos musicais como as bandas Aperê, Zulumbaba, Cracajã, Quebra-Queixo, Micajã, Fuzuê, Sozueira, Jamaica e diversos outros artistas da região. Que pena, minha gente amiga, hoje estamos de luto, perdemos um grande amigo, músico, Simidão da Bahia, gente, foi um dos grandes percussionistas que já passaram pela nossa cozinha. Um cara alegre e cheio de positividade, sempre engajado aí em causas sociais. Fará muita falta neste mundo. Descanse em paz, grande músico. Que Deus conforte a família, os fãs e os amigos.